Sejam bem-vindos para mais um episódio, o Top 15 Loucuras no Trânsito. Não esqueça de nos ajudar com aquele like e a inscrição no canal, você ainda que não é inscrito. E sem mais delongas, bora para mais um episódio. Uma ultrapassagem que por muito pouco não acabou em tragédia. Este motoqueiro escapou por um triz ao ultrapassar um caminhão, quase colidindo com outro que vinha no sentido contrário. Depois disso, é trocar a cueca e seguir a viagem. Ixi Maria! Vixe, nossa. Observe o momento em que um ônibus quase bate na traseira do outro. Para evitar a colisão, o motorista consegue desviar, mas veja o que acontece em seguida. Um pedestre que passava pelo local se assusta e por muito pouco não é atropelado por um carro. Esse motoqueiro escapou por um triz. Podemos ver que por muito pouco ele não foi atingido por uma carreta assim que tentou entrar na pista. Carro pra lá, carro pra cá e no meio um caminhão. Pelo jeito isso não vai prestar. Observe esse caminhão que vem vindo. Não se sabe se foi proposital ou não o que o motorista fez. O caminhão carregado, pelo jeito, não deu tempo de frear a tempo. Sei. Esse engraçadinho que aparece repentinamente nas imagens resolveu fazer graça na frente de um veículo. Mas mal sabia ele que era uma viatura da polícia. Parece que esse azarado escolheu o carro errado. Tomou na jabiraca. Oi, meu chapa. Esse senhor resolveu sair do carro para bater ou apanhar durante uma discussão no trânsito, mas acabou esquecendo de acionar o freio de mão. Esse é o tal do mula. Motorista de carreta retira sua carreta do guincho e vaza na braquiária. Isso mesmo, indignado com a situação, resolveu meter o louco, tirou sua carreta do reboque e vazou na braquiária. Aqui tem coragem. Olha o vacilo do indivíduo. Quando este homem percebeu que o caminhão estava descendo sozinho com a máquina, resolveu tentar pará-lo, mas sem sucesso. Não conseguindo parar o caminhão, ele pulou fora e logo, é claro, o caminhão tombou com a máquina. Você não é tão bom assim, é um fracassado. Muito cuidado aonde você vai parar o seu carro, para não entrar em uma situação complicada como dessa mulher. Já olhou para alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Enquanto isso, em Marechal Floriano, durante uma blitz, um policial foi para a pista e deu sinal para uma carreta parar. Mas o motorista da carreta simplesmente passou direto e em alta velocidade. Passei lá de moto, falar com você, até minha mamita abriu. Ainda falaram aí, o negócio tá brabo, hein? Dois ovos fritos. Logo os policiais, é claro, foram atrás desse indivíduo na tentativa de alcançá-lo. Não demorou muito tempo e a polícia alcançou o motorista. Algo de errado não está certo com essa caminhonete. Aí ó, quem disse que carro não tem problema de coluna? Isso aí tá com problema de coluna, coitado. O pinhaço dele foi pro saco. Eita doido, aí. Depois de um desespero desse, como dizem por aí, é trocar a cueca e seguir a viagem. Meu Deus do céu, Berg! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Aqui
temos mais um engraçadinho que está nesta 4x4. Ao tentar arrumar uma treta com o veículo que estava fazendo a filmagem, ele teve uma surpresa que não demorou muito tempo para chegar e fazer a criança afundar o pé no acelerador e vazar na braquiária. Oi, meu chapa. Para a surpresa dele, a polícia logo apareceu e foi atrás da criança. O que passa na cabeça de um ser humano desse tentar empurrar uma carreta de todo tamanho com um automóvel? No trânsito realmente você vê de tudo, quando menos você espera aparece um doido para te surpreender. É verdade. Indignado com a situação, o motorista deste automóvel resolveu parar aonde havia algumas pessoas fazendo a fiscalização e resolveu usar seu extintor de uma forma bem diferente. Não foi para apagar fogo nenhum, não. Ah, essa vai ser a minha melhor vigarice. Esse carreteiro que aparece de repente nas imagens chegou metendo louco, querendo passar na frente de todo mundo. A sorte dele é que alguns motoristas resolveram segurar para o apressado então poder entrar na fila. E o episódio de hoje vai ficando por aqui. Nos veremos em um próximo, se Deus quiser. Tchau, tchau.